Vamos de Captive Sport 2.4, 12, 12. Facinho também, hein, galera. Número do chassi, geralmente pega aqui. Gravação do chassi, número de motor e a etiqueta ETA. E tem uns que não sabem, mas tem um verdadeiro. O original, que é ali, ó. Número do chassi. Gravação do número de chassi. Fica nesse barramento aí. Que é facinho, você soltou aqui, ó. Também você consegue ter acesso fácil. Ou por aqui. Aqui fica mais distante para tirar, mas também é acessível. E o 2.4 não é aqui na base interna aqui. Geralmente pega aqui na frente, lá por baixo, né? Fica mais acessível. Esse daqui é o brinde da rodada. Lado do motorista. Entrou por baixo. Olha que lindo. Tá vendo essa base aqui, ó? Espina. Você subiu, jogou pro lado, achou o número de motor. Facinho. Uma mão. Essa é a danada da Sport 2.4. Fechou? Abraço. Periloucos, acesse nossas redes.